E depois é só enrolar e voltar pra fritar e tomar uma cervejinha e ser feliz. Welcome back to Nomad Cook. This time, we're still in Tiradentes, Minas Gerais. Now, with a special guest, Daniel Rubens from Cultivo Bistro. He invited me over to try the traditional bolinhos, local beer and cachaça. Na verdade, é muita tradição aqui em Minas é fazer bolinhos, né? Porque o mineiro gosta muito de beber, o mineiro gosta muito de encontrar nos botecos e comer o tiragosto, né? É muita tradição esses bolinhos. No caso aqui do cultivo, são bolinhos vegetarianos que a gente faz. O que a gente usa no bolinho de milho? A gente usa, coloca o milho, bate o milho junto com um pouquinho d'água para ele, né, conseguir bater ele. Usa farinha de milho para poder empanar ele. Um pouco de polvilho azedo e salsinha ou cebolinha para dar aquele tempero. Geralmente a gente usa o lemon pepper, o que a gente compra no supermercado, mas como hoje a gente está sem lemon pepper, eu vou fazer o lemon pepper aqui mesmo. Entendi. Que é a pimenta do reino com raspa de limão e alho bem batidinho, a gente mistura isso na receita para poder fazer. Aqui eu estou fritando esse de abobrinha. Chega meio assustado, é vegetariano? Não, eu não sou vegetariano. Aí a gente tem que explicar. Fala assim, olha, o vegetariano que não come carne. Quem come carne pode comer comida vegetariana. Agora outras coisas, né? Desmistificar comida vegetariana. Uhum, uhum. Tem muita gente também acha que comida vegetariana é só salada, é só alface, tomate, não sei o quê. Pô, não é. Assim, a nossa cultura brasileira é uma cultura acostumada com a carne no centro do prato e o resto é acompanhamento. Eu cresci assim, eu fui acostumado assim, então a gente consome muita carne. E acaba que deixa de descobrir outros sabores, porque tudo é acompanhamento. Do momento, 3 anos, 4 anos pra cá, que eu me tornei vegetariano, meu mundo de sabor fez assim, né? Eu comecei a descobrir coisas que eu jamais imaginava que existissem. Temperos, sabores. E cada dia que passa, eu vim gostando mais desse mundo, desses novos sabores, desses temperos, quero entender. Tiradentes, de 10 anos pra cá, ela começou a ter esse lance da cultura da gastronomia. Muita gente vem pra cá fazer turismo gastronômico, né? Restaurantes fantásticos aqui. Tem o Wai Thai, que é de comida tailandesa, que mistura os pratos tailandeses com temperos, com elementos mineiros. Tem o gourmeco, que é de comida italiana. Tem a comida mexicana, que é maravilhosa. Né? Aí tem o birosca, que é mais um boteco mesmo, mas que serve refeições e serve tiragosto. Tem pizzas também, que eles fazem no fogão a lenha, no forno a lenha. Paco Paco também, que é um restaurante ótimo. Eu gosto desse negócio, de valorizar a cultura regional, valorizar os pequenos produtores. É muito diverso, né, esse universo da culinária aqui em Tiradentes. É muito bom porque os donos dos restaurantes, os chefes, as pessoas que trabalham no restaurante estão sempre se encontrando, estão sempre compartilhando conhecimento, né? O pessoal vem pra cá e fala assim, pô, Dani, olha, achei o bolinho fantástico, mas o que você acha de colocar o molho tal, né? Isso pra gente é maravilhoso. Estamos te esperando aí, velho. Abração. Valeu, Luiz. Valeu. Valeu, galera aí do Nomad Cook. Até a próxima aí. Olga. Alguinha. Alguinha. Tchau. Tchau, beleza. Falou, galera do Nomad Cook. Valeu demais. Tchau. Valeu, Cultivo. Boa viagem. Obrigado. Vamos falando. Tchau.